Hoje vou aqui fazendo um vídeo aqui, ó, colhendo os ovinhos de minhas codornas. Pessoal, mas antes de começar o vídeo, se não é inscrito no meu canal, se inscreva aí. Vamos para aqui 20 likes nesse vídeo, beleza? Eu tô com a meta aqui no canal também de nós para aqui 200 inscritos até no final do ano. Então, se não é inscrito, se inscreva aí, vamos aqui ajudando, beleza? Pessoal, vou ficar colhendo os ovinhos aqui, olha. Eu coloquei essa aquele aqui porque as costas tem bastante codorna ali, ó. Ali um acabou de sair. É que ele é escuro, né? Esse fica ali pop. Esse pop mais ali no cantinho. Aí ficou bom. Exército fica escondido aí, ó. Essa codorna branca aqui, olha. Eu vou ficar colocando os ovinhos aqui, ó. Nessa cestinha, beleza? Tá pegando agora pra vocês ficarem vendo. Aqui tem uma aqui, ó. Aqui, pessoal. Esse aqui é o ovo que é codorna no comum, normal mesmo. Quem usou esse codorna gigante, esse é grandão. Quer ver? Vou tirar aquele aqui, ó. Olha ali. Como um chovinho que ele é. As poca tudo ali, ó. Vê? Vou pôr aquele aqui assim, ó. Só pra ficar pegando os ovinhos aqui no canto. Ó. Deixa eu tirar ela aqui. Aí, ó. Olha aqui, pessoal. Olha o tamanho que esse ovo. Vai aqui. As poca usou. Esse aqui é um ovo que é gigante, olha. Olha o tamanho desse. Agora, olha um ovo. Um ovo comum. Olha a diferença que a mãe, olha. Quer ver, ó? Olha aqui a diferença. Um ovo que é gigante, um ovo que é comum. Muito grande mesmo, pessoal. Olha aqui. Olha o seu aqui, ó. Esse aqui é um dos maiores que tem, olha. Esse aqui é um dos maiores ovos que é as porcas. Olha o que a mãe. Diferença. Aqui mais um aqui, ó. Esse aqui é o que é comum também. Esse ovo aqui, pessoal, é que é meu, os filhotes que me codorna, que eu coloquei. E começou a porcar. Depois eu te mostro que ela pipou aqui esse ovo aqui. O filhote que tirou que a canisé. Olha. Mais dois aqui, olha. Vem. Já peguei um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Aqui, ó. Essa foi pra lá, ó. Só fechar a porta. A diferença foi tudo pra lá, né? Que eu entrei aqui pra pegar os ovos. O ruim que linha era assim é isso. Se a gente entrar pra pegar os ovos, aí elas ficam meio arisca. Mas a minha já conseguiu bastante. Olha. Pega um aqui, eu pego esse branco aqui, olha. Pega aí, ó. Aqui. Um ovo que é comum também. Abre aqui, fica pra puxão, olha. Vê só, tem um outro aqui, ó. Aqui, pessoal. Outro grandão, olha. Vocês podem ver, ó. Olha aqui. Vem, pessoal. Essa codorna aqui, ó. A codorna que puxou aquele ovinho lá que eu falei com vocês é essa aqui, ó. Essa aqui, tá vendo? Essa com peito branco. Ela é que os filhotes, só que é porcando. Essa com peito branco. Tem uma outra também. Essa outra ali também que é porcando, ó. Peito branco. Vendo? Aqui. Olha que mais tem um ovinho ali no canto também, olha lá. Um ovo branco. Olha aqui, ó. Primeira vez, hein, pessoal? Um ovo branco. Olha, a diferença, ele é branco, olha. Ele não tem pinterão. Só esses ovos aqui eu vendo desde. Aqui no meu bairro mesmo eu venho que é esse tudo. Direto eu venho. Vou aqui arrumar mais algumas codornas. Pra mim, pra quem não mais ouvir, né? Eu venho que é esse tudo. Deixa eu arrumar o um negócio com as codornas aqui de novo. Porque as costas bastante. Pronto, ó. Aí que eu vou comprar lá. Ih, agora sim. Olha lá, pessoal. Os codornas pica ali, ó. Olha os periquitos. Pessoal, também que periquito que amarelo lá em cima. Vocês não vão acreditar. Sabe o que que faz? Ele sobe em cima que as codornas e tem que cruzar nelas. Que hora que tem que cruzar nela. E tem hora que ele monta nelas e sai andando. Assim, em cima que as codornas. Uma hora eu vou tentar filmar pra vocês verem. Sério, velho. Muito, muito filé, velho. Só que quando eu chego perto, ele sai e voa lá pra cima. Porque é muito difícil eu conseguir filmar. Uma hora eu vou tentar filmar pra vocês verem, pessoal. Eu posso cair no canal. Aí, pessoal. Eu passo quente codorna aqui. Pessoal, se você não viu o vídeo, eu acabei de postar um vídeo no canal aqui. Se você não viu, quer uma passagem no canal lá pra vocês ficarem vendo. Acabei de postar um vídeo lá agora. E, pessoal, quem quer codorna marrom? Lá embaixo aqui tem um filhote que é essa codorna marrom. Ela é marrom com esse macho branco. Então nasceu a codorna marrom com os peitos brancos. Eu postei lá que paguei pra vocês verem os filhotes. Acabei de postar lá. Ele é marrom com o peito branco.
Olha. Olha que bonitinho esse amarelo, velho. Olha lá. Olha o macho branco. Esse daí é macho que é mesmo amarelinho. Sim, pessoal. Se gostou do vídeo, deixa o like embaixo. Se inscreve no canal. Valeu. Valeu, até a próxima.